Sempre. Partiu Mandela. Será que nós chega, velho? Tentar, né? O problema é que assim, tem que chegar e tem que cair. Já tem que cair em cima do prédio, velho. E isso é o maior problema. Manjo? Acho que a hora que a gente chegar lá já vai estar quase no chão, velho. Ih, vai chegar nem ferrando. Tentei tacar tudo pra cima. Bom, vamos me acenda mesmo então. Vamos me acenda. Oh. Aí, partiu. Me acenda, minha vida. Tem gente entrando aqui. Tem gente entrando aqui embaixo de mim, 175. Tem um colete 2 aqui. Deu um hit no cara ali de longe porque eu sou ousado. Eu tô com uma incrível panela, hein? Já dá pra eu deitar os outros e dar panelada. Os caras estão se batendo ali. Tinha um colete 2 lá em cima, vocês pegaram? Aí sim, Pedrinho. Pedrinho é um menino abençoado pra conseguir loot, velho. Sempre consegue loot. Eu tô só com uma S12K. E é isso. Mas com uma arminha melhor já teria ido cobrar aqueles caras ali já. Bora lá cobrar os caras, clã. Que isso, velho? Vou matar na frigideirada. Como é que é esse, velho? Que lag foi esse, truta? Vocês viram? Se eu vou fazer live amanhã, vou sim, Zaquinho. Só não sei o horário. Mas vou fazer sim. Mano, eu dando panelada no cara ali e não tava pegando. O boneco tava sem braço, velho. Mitei não, Pedrinho. Eu errei muito tiro, velho. Muito tiro, muita frigideirada. Os meninos estão pra trás daquela casa ali, hein, clã. Eu sou a favor da gente ir lá e matar eles. O que vocês acham? Olha os meninos ali, ó. Follow me. Follow me. Let's go. Olha lá, agora o dedo vai ter que cantar aqui que eu vou deixar no single. Ah, mas tá um lag brutal aqui, hein? Deixar no singolete. Queria me roubar, velho. O cara queria me roubar o frag aqui, truta. Olha, olha que burro. Falando que meu dedo tá meio molhado. Maluco tomou o tiro ali e entendeu nada do que aconteceu, velho. Ah, a mão tá suada, hein, bicho. Falou, Isaquinho, bom jogo pra você e pro seu tio lindo. Divirtam-se. Vou furar esse carro aqui, clã.
Não era só pra estourar o carro, era só pra estourar o carro. Nada aqui. Opa, aqui já dá pra ter uma copa aqui. Oi! Vândalo. Tô no vandalismo puro aqui, velho. Tô aqui, ó. Tô nem aí. Fala, Pedrinho, o que que foi? A dancinha? Ele quer a dancinha. Faz a dancinha pra ele ver. Ó, o cara ali embaixo. Fazendo a dancinha, o cara passando, velho. Porra, Demorou, você Pedrinho. pode falar comigo também, viu, mano? Ô, Pedrinho, minha mochila! Eu tive que fechar a live dele porque eu tô sem. Porque tava dando lag pra mim. Pedrinho pegou meus loot e ó, saiu fora, velho. Bora pra onde, hein? Tá vendo? Por isso que eu não gosto de jogar. Olha lá, o Pedrinho. É, então não, aí não dá. E não dá pra eu. E não dá pra eu falar dentro do jogo ainda, velho. Enfim, vamos lá. Sem balas. Vambora, esquece isso. E o Pedrinho é malandro, velho. Todo jogo que o Pedrinho joga, ele faz isso, velho. Ele sai pegando os loot. Todo jogo. Tá vendo fantástico aí, Pedro? Tá vendo fantástico aí? E aí, TB Plays, beleza, mano? Seja bem-vindo, meu querido. Tranquilidade? Ou depois eu tenho que fazer um vídeo lá no YouTube ensinando a galera a usar esse botão aqui, né? Que nem eu uso direito, mas tenho que usar. Ai, para! É, então eu também acho. Mas assim, se tá todo mundo bem de loot, ok. Mas é que eu tô sem bala, ele pegou minha bag 3, manja, tipo. Agora eu vou Aí, bem azar do louco pé do com uma bag frango. 12 que eu não sei errado. Eu vou porque eu sou louco? E aí, Marlão? Tudo bem, meu lindo? Eu vou com uma 12 que eu não sei errado e ninguém me pega. Ele vai vir com uma 12. Ele vai ter com uma 12. Tudo bem, pode. Patrick, olha o lag, cara. Ei, Patrick, vamos caçar água viva. O shit viaja, velho. O shit é doidão. Podia ter pego aquela mini pra usar 8x, né? Mas não. Ai, mocinho. Puta, apesar que eu tenho que fazer o um negócio de matar os outros com. Mais de 300 metros de distância, né, velho? Eu vou. Não, não vou pegar lá, não vou voltar não. Preguiça. Prigs. Tem moto aqui, tem carro, tem que cuidar. Pedrinho é danado, velho. Pedrinho é safadão. Paradinha assim Ele é bom pega os pra loot você. e faz de desentendido. Ele falou, o quê? O que aconteceu? Eu não fiz nada. Malandro, malandro. Vários nada aqui também. Porra, não creio que eu não vou Ninguém ter. Não não. creio.
Eu vou lá pra pecado, né? Porque ele tá em live, Pedro. Ele não funciona quando tá em live aqui. Eu vou lá pegar. Deixa eu ver. Lá pra pecado, ver se. Ô, cara de vez. Cadê? Ah, que show. Vambora, vambora. Vambora. Tem que matar na frigideira, velho. Esqueci. Shit, faltou um cara na frigideira. Eu esqueci da frigideira. Morreu? Esqueci da frigideira, velho. Pegar ali. Já pegou. Turu, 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 turu. Caminhando e cantando e seguindo a canção. Ou, oh, agora posso falar? Eu não tô muito acostumado a usar 3x e tal. Mas, mano, gostei da M16 de 3x, viu? Bem, foi bem, bem interessante. Bem interessante. Não, sem carro. Sem carro, mano. Sem carro. Os caras brigando. Tá, quem que vai ficar com o carro e quem não quer ficar com o carro? Eu jurava que aquilo ali era um cara, velho. Nossa, eu jurava de jurar muito, velho. Eu não curto juração. Ah, eu tô acostumando, velho, usar a 3x. Eu nunca tinha pegado pra usar ela muito. Uma que me surpreendeu também foi a 6, velho. Também não usava muito, não. É que tá fechando a safe, por isso que ele tá lá na frente. Piripi, piriri, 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 piriri. Fica ligeiro se não tem ninguém ali dentro do... Do bagulhão ali, ó. Ali. Quanta corrida. Como assim, Marlão? Como assim, meu querido? Tem chia, tem panela. Se liga aí na frente, né, mano? Sim, senhor. Vai morrer sozinho aí, Boss. A gente aqui atrás. Churu, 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 churu. Hey. Piriri, piriri. Já lotearam aqui já. Opa. Aí deixaram um presente pra mim, né? Aí esse presente que deixaram aqui pode vir a fazer muitas, muitas vítimas. Como é que não quer subir? Não vou ficar. Tá com soninho, neném? Não tem um P aí, não? Vamos ver se eu acho uma UMP pro menino. Vamos ver. Consigo achar uma UMPzinha. Pô, como o Vector é muito ruim, o Vector é muito boa, velho. Eu tô repando. É sem choro e nem vela. Já vou pegar. Só descolar uma 4x, tem a outra. Tem a outra missão que é pegar. Já passaram aqui também. Acho que não vai ter nada, velho. Valeu, Pedro, achei. Alguém ali. Eu não vou nem subir tudo, velho. Acho que era um cara numa moto. I got supplies. A live na Twitch tá com uns 12 segundos de delay. Ô, louco, tá com mais que aqui? Let's go! Que estranho. Um
pino, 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 pino. Pininho, velho, vai só um pininho. Tô pedindo nada demais pra você, vai, por favor. Ai, ai, ai. Tem cara atirando em nós aqui. Fica esperto aí. E... me reposicionar. Falei, cara. O cara tirou meu capa. Só um? Acho que era só um. Acho que era só um. Morreram já. Dois. Será que foi mais de 300 metros? Cadê? Vou ver se tem aqui. Será? Será? Não, às vezes eu entendo o Pedrinho, às vezes não, é que ele fala bem baixinho, né? Nossa, eu consigo matar ele. Ó, tem bala de 5,56 aqui. Deixa eu pegar, cara, tô zerado. Tem muita bala. Tchau pro Pedrinho, vai. Deixa pro Pedrinho pra ele pegar, vai. Achou aí aqui. Quem é que foi? Kaká só joga com o Zé Lutinho. Espera. Embora que tá fechando a safe. Mas não tem problema, não tem problema. Se os meninos lutear e matar, tá bom, não tá? Aí não tá show? Já Forex, tá faltando só o punho pra aquela maravilha ali. A mini já tá chata, hein? A mini já tá... pente estendido e... silenciador. Morre, Pedro. Mas pra onde que esses caras foram do carro, velho? Os caras tava descendo, velho. Parado atrás dessa montanha, será? Poxa. Achei que eles iam vir reto. Que calor da porra aqui. Os caras não estavam descendo com o carro? Estamos no deserto, né? O que isso significa, né? Que teremos emoção com os caras na nossa frente lá. Se eles viram a gente aqui, eles já estão com... Ixi, mas tá longe dessa safe. Eles já estão com um posicionamento 200 vezes melhores que o nosso, velho. Ai, Lulu, falando pra galera aí também, já coloquei vídeo novo pra amanhã, viu? Amanhã já vai ter vídeo novo lá no... no canal. Do YouTube. Que foi, neném? Eu? Ah, meu Deus! Sim, já que a macaca esqueceu o RG. Sim.
Por quê? E agora como que é seu nome? Certeza vai ter gente aqui, velho. Vocês viram? Ah, sempre tá tendo, Lu. Tô tentando colocar. Acho que eu vou tentar colocar, tipo, em vez de todo dia, colocar dia sim, dia não, manja. Agora a gente vai começar a ver as feras. Agora os meninos vão começar a aparecer aqui, velho. Montanha ali. O campão aberto do cacete. Nossa, a gente fechou, velho. Tá fechando de novo, mano. Como é que tinha um bug ali atrás, né? Dá pra... Ai, da onde? Da onde que veio? Foi costa, não foi? Costa. Foi sim. Olha ali de cima. Cadê, velho? Pegar esses viados. Eu vou, hein? Eu vou. Da onde que eles estão atirando? Sair fora, velho. Tomar um piricutico aqui. Vamos ver o lado de narina e vambora, porque senão a gente vai ficar tomando muito da safe, velho. Let's go! A Lucão tomou ali na cabeça pra ficar ligeiro, vocês viram, né? Ah, eu também acho, velho. Sei lá, tipo, um movimento que você faz, saca? Eu tô saindo, velho. Olhando pro lado que eu sei que ali tem gente. Carro vindo ali. Tá lagado pra cacete, velho. Creio. Segue lá, eu caí. Segue. Eu acho que eu não consigo levantar eles ali, velho. Eu acho que eu não consigo levantar eles. Será que o cheat não vai conseguir chegar? Eu
Relaxa, cheat, acontece, velho. Acontece nas melhores famílias, mano. Para de vir correndo assim, viado. Anda. Anda pulando, mano. Vai ficar me entregando aqui. É, nós é aqueles dois caras lá, não? Campão aberto da porra, né, velho? É, eu acho que é nós e os dois caras lá do outro lado mesmo. Tô treinando as costas. Tô treinando as costas, tá ligado? Ah, maluco. Me segura, né, pai? Me segura!